Ao contrário do que muita gente pensa, a hiena é o caçador mais bem-sucedido de toda a África. É um animal inteligente e amoroso, com relações sociais comparáveis às de primatas. Os filhotes das fêmeas alfas herdam a posição social imediatamente abaixo das mães, semelhante ao que ocorre em uma monarquia. Ao longo dos séculos, esse animal ficou associado como sendo burro, glutão e com uma risada demoníaca. Mas segundo alguns estudos do Instituto Leibniz de Pesquisa de Animais Silvestres, todos esses fatores são mitos. Em comparação com os leões na hora da caça, os considerados reis da selva têm uma taxa de sucesso de apenas 30% quando perseguem uma presa. Já com as hienas, a taxa sobe para 53%. Contrariando a crença popular, as hienas caçam suas presas. E, ironicamente, os leões são os que roubam. Na questão da força da mandíbula, a hiena figura na oitava posição entre os 10 animais com as mordidas mais poderosas, superando até mesmo a mordida do leão. Sendo assim, o único animal que enfrenta uma hiena é o leão e mesmo assim não é uma garantia de vitória. Quando apenas um leão, as hienas não medem esforços para trucidar seu eterno rival. A habilidade de caça das hienas é comparada à de leões. Além disso, em toda a savana, são os únicos animais a enfrentar os leões. Quando estão em grupo, as hienas podem atacar o rei da selva. A propósito, hienas e leões são grandes rivais da natureza. Das quatro subespécies de hienas, a hiena malhada é a maior. Sua ferocidade e força é tanta que em grupo podem caçar hipopótamos, búfalos e até mesmo filhotes de elefantes. Os maxilares das hienas são semelhantes a marretas. Seus dentes estilhaçam os ossos, e os estômagos altamente ácidos desintegram os alimentos. Mas como eu disse antes, leões e hienas são rivais de longa data, mas vocês sabiam que os leões, quando matam hienas, não as devoram. Trata-se apenas de uma questão de sobrevivência. Os leões sabem que hienas também são animais predadores e assim eliminam a concorrência. É raro um leão matar uma hiena com o propósito de devorá-la. A carne das hienas não tem um valor muito nutritivo. Portanto, se um leão matar uma delas, ele não ganha nada comendo essa carne. Visto que a carne de hiena não tem nenhum valor nutritivo, ou seja, não tem nada a oferecer. É horrível isso. Horrível. Horrível. A carne desse animal é considerada impura, com toxinas e vetores de doenças. Já os leões apresentam uma alimentação bastante variada. Eles podem alimentar-se também da carcaça de presas caçadas por outros animais. No entanto, a preferência são ungulados de médio a grande porte, como zebras e gnus. E aqui finalizo mais um vídeo de curiosidades animais. Espero sinceramente que tenham gostado. Não esqueçam daquele like maroto e até a próxima.